passar, recua, recua. Fala galera, vídeo novo iniciando para vocês. Hoje vocês verão um pouco a minha face, né? Por quê? Porque vocês querem ver essa belezura aqui que eu trouxe para vocês, né? A minha AEG nova e eu pratiquei poucos jogos com ela, né? Eu joguei um jogo somente com ela, então eu não tenho uma opinião prática, né? Eu gosto de jogar muito tempo para eu ter realmente algo formado, mas eu vou passar para vocês um review e as primeiras impressões que eu tive dela, tá? Primeiramente, ela não vem com supressor, nem com grip e nem com dot. O dot eu já tinha, o grip e o supressor foi um presente do Venance, que tem uma loja no Rio de Janeiro. O Venance, obrigado pelo presente aí, minha rebeldinha agradece muito. Eu vou mostrar para vocês aqui algumas coisas que eu observei dela. Primeira coisa é o seguinte: eu jogava de assalto com uma KM12, que é leve, né? É uma assalto leve. E essa suporte aqui, como todas as outras, é pesada, né? Pesa aproximadamente 4 quilos. Lembrando que ainda tem o Drum, né? O Drum Mag cabe aproximadamente 3.200, 3.500 bolinhas, né? E quando você enche, fica ainda mais pesado. Então já é um ponto assim, é um ponto crítico, mas é uma suporte, então é o mal que você precisa passar para ter uma suporte, né? Ela é full metal, né? O que responde a muitos aí a questão de: ah, John, por que que tem tanto peso? Porque ela é uma arma full metal. O acabamento dela é muito bem feito, ela é muito bem construída. Eu vi poucas armas com a construção tão bem feita, tão assim, tudo no mínimo detalhe, sabe? Um encaixe perfeito. Eu vi poucas armas assim, então isso é uma coisa que me chamou muita atenção nela. Essa questão dela ser muito bem construída, bem acabada, isso é bem legal. O handguard dela, galera, ele é Keymode, né? Que já é aquela versão americana, né? O Keymode, ele é legal, que se você tiver aqueles, os attachments, né? Os acessórios que eles são Keymode, você consegue atachar eles muito fácil aqui, né? O grip mesmo, ele é Keymode, então foi bem facinho de colocar. Você só coloca no lugar, puxa pro lado, parafusa e acabou. Ele fica bem, bem firme, né? Isso é bem legal. E o legal do Keymode também é porque, como ele não é tão denso de metal para ser construído como o RIS convencional, 20 mm que a gente está acostumado a ver, ele se torna mais leve, né? Então, se essa arma aqui ela fosse com aquele RIS convencional, com aquele estrelho picatinho de 20 mm, ela seria ainda mais pesada, principalmente aqui na frente no handguard, beleza? Então, isso é uma vantagem que ela tem, além de esteticamente ser bacana, né? Ser estético também, principalmente para a galera que faz aquela pegadinha, esse clamp, né? Que você abraça o handguard. Quando você utiliza o RIS, você tem que colocar aquele tray rail, né? Que é aquele protetor de trilho para você não machucar os seus dedos. Então, o Keymode é legal por isso. A chave seletora dela, galera, é ambidestra, então tem dos dois lados, tá? Fica bem aqui no pistol grip. Então, isso é bem bacana, né? Essa questão dela ser ambidestra. E essa suporte, ela tem uma coisa diferente das outras, galera. Ela tem semi, né? As outras suportes, a grande maioria delas, se não todas, elas não têm semi, é só full. Então essa aqui, ela tem semi, principalmente por ser padrão M4 e aceitar mag de M4. Então, se tiver um jogo que você quiser jogar de assalto, você pode tirar o Doom e colocar o seu mag de M4, que vai funcionar perfeitamente, ok? Já testei, inclusive já mostrei em vídeo para vocês aí no primeiro vídeo que eu fiz dela, quando ela chegou, que funciona os mags de M4. A Crytek, galera, é legal porque o hop-up ele é feito em marcações. Então tem as marcações 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando que quando você coloca munição 25, você tem que ajustar o hop-up para munição 25. Quando você coloca para 28, se tiver ajustado para 25, provavelmente ele vai ficar bem desajustado o seu tiro. Você não vai ter efetividade nos disparos. Então você vai ter que mudar de novo o hop-up. E a marcação é legal por causa disso, porque eu posso fazer assim, ó. Ah, com 25 eu utilizo marcação 7, com 28 eu utilizo marcação 6. E aí, quando eu fizer essa troca de bolinhas, eu vou lá no hop-up e coloco a marcação certa. Ou seja, eu não preciso ficar toda vez que eu for fazer os disparos, né? Toda vez que eu for jogar, eu não preciso ficar indo para o campo mais cedo para ficar atirando, para ficar regulando o hop-up. Então, isso é uma vantagem, uma coisa que eu achei bem interessante nela. A parte mais frágil dela, galera, que eu achei, que foi um ponto que eu não gostei tanto, foi a questão da coronha, né? Eu não achei ela é esteticamente muito, muito agradável, muito bonita e funcional, inclusive, mas eu achei o plástico dela muito escroto, muito mal feito, véio. Isso aqui não é polímero, isso aqui é um plástico muito lero-lero, né? Mas ela cabe a bateria bem, né? Você consegue abrir ela aqui atrás, ó, aqui atrás dela para você colocar a bateria. Vamos abrir aqui, ó, pra vocês verem. É bem simplesinho aqui. Você só aperta o pininho dos dois lados aqui, puxa para trás e aí você abre o compartimento da bateria, beleza?
Eu já coloquei o conector CT60 aqui, coloquei inclusive um tracer nela, né, que eu vou mostrar para vocês aí numa próxima oportunidade, que as bolinhas tracer não chegaram para mim ainda, infelizmente. Cara, o pistol grip dela tem uma ergonomia muito bacana, só que é o seguinte, ele é liso, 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 a mão escorrega aqui quando tá suada, tá? Isso é uma coisa que eu não gostei também, provavelmente eu vou fazer um gripling aqui, né, que eu vou colocar, provavelmente alguma fita, alguma coisa assim para dar mais aderência, porque ele é liso, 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 a mão passa aqui, ó, vocês podem até ouvir, ó, não tem nada para dar aderência aqui, então é uma coisa que eu não gostei, mas ergonomicamente falando, ele é extremamente confortável, tá? A parte de cima dela, galera, no upper receiver aqui, vocês podem perceber que, vou tirar o dot aqui para ficar mais fácil para vocês visualizarem isso, ó. A parte para você colocar um red dot, tem cara que gosta de jogar de luneta, de elcan, enfim, é muito pequena, né? Então, por exemplo, eu utilizo scope cam, a minha scope cam eu faço o attachment exatamente no trilho picatinny, ou seja, eu vou ter que adaptar um trilho aqui para frente para colocar scope cam aqui, porque o espaço que tem aqui é muito pequeno. Então, assim, eu achei funcional, né? Eu acredito que esse tamanho aqui seja o suficiente para você colocar as coisas que você precisa, mas ainda assim você tem todo o hand guard aqui, que é Kimode, mas que você pode adaptar colocando trilho Picatinny para você colocar os seus embuses aqui, né? Você gosta de colocar lanterna, laser, uma mulher pendurada de cabeça para baixo aqui, vocês gostam de colocar um monte de coisa na arma, então tem a possibilidade de você colocar tudo isso na arma, beleza? Vou voltar aqui o red dot para ficar bonito, né? Obviamente. Então, galera, vou mostrar para vocês aqui um pouco o funcionamento do nosso querido Drum Mag. Eu vou abrir aqui, provavelmente vão cair algumas bolinhas aqui, porque ele tem munições. Até que não caiu, porque eu esvazio a câmera da Egg antes. Então aqui, ó, aqui nós temos o Drum, né, como vocês estão vendo aqui. E ele é bem barulhento, como vocês viram. Porém, galera, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar o EVA e vou colocar nas paredes aqui desse Drum para evitar essa barulhada danada durante o jogo, né? Porque ninguém merece. Aí você tá lá entrando no CQB e começa lá. O pessoal acha que já começou o carnaval, que é o bloco do meu Marx passando. Então, eu vou colocar esse EVA. Obviamente vai diminuir a capacidade do Drum, mas isso pouco me importa. Pra que eu preciso de 3 mil munições, né? Então eu vou diminuir a capacidade, mas ele vai funcionar bacana, tá? O Drum, galera, ele funciona de forma elétrica e manual. Aqui atrás dele tem uma catraquinha pra você girar, né? Como a galera faz nos high caps normalmente, e tem um botãozinho vermelho aqui que você aperta e ele é elétrico. Olha o barulho, ó, já chegou bolinha aqui em cima já, entendeu? E na hora que enche de bolinha já, ele dá uma travadinha, ele dá, ó, vamos ver se vocês conseguem ouvir o barulho, ó. Viu? Aí significa que já tá cheio de bolinha aqui em cima. E ele tem um reservatóriozinho, galera, que fica do lado dele. É o seguinte, quando você tá municiando aqui, você coloca pro lado, né, o Drum pro lado, e tem uma janelinha aqui, ó, open. Você abre essa janelinha, e aí você vai tacando as bolinhas aqui dentro, que ela vai caindo no reservatório, digamos assim, um compartimento fechado. Aí você tá no jogo, por exemplo, e as munições acabaram. Aí você tira o Drum, abre esse compartimento e joga pra área funcional, digamos assim. Aí você vai apertar embaixo, né, e ele vai funcionar novamente. O que acontece é o seguinte, esse Drum, ele é movido por aquelas baterias 9 volts, né? Eu nem vou abrir aqui, galera, porque eu sou ótimo para quebrar as coisas, mas ele tem uma bateria 9 volts que você coloca aqui, e dizem que dura aí aproximadamente aí uns 10, 15 games, então dura bastante tempo essa bateria, que custa em média aí R$20, beleza? Essa versão aqui, galera, ela já veio atualizada no seguinte, a maioria dessas LMG um pouco mais antigas, né, digamos assim, de outros lotes, quando você vai jogar, o Drum ele cai, velho, aí você tem que fazer uma adaptação nele pra ele não cair. O meu não veio com esse problema, tá? Eu joguei, eu tomei um capote feio no jogo, o Drum continuou no lugar, eu corri, entrei no carro, trombei nos outros, o Drum não cai, esse Drum aqui não cai dessa versão, então isso é uma coisa extremamente importante, tá? Ela já vem com os arelhos aqui atrás, os arelhos em metal, né, que ele vem anexado ao stock tube, porém na frente não tem os arelhos, né, para você colocar aqui, então você também vai ter que colocar os arelhos, porque se você colocar a bandoleira direto aqui no seu handguard, né, por ele ser
menos robusto, digamos assim, né, no, nas suas ligações aqui, pode ser que você rompa elas caindo, alguma coisa assim. Então não indico que vocês liguem direto aqui, indico que vocês ou adaptem o paracorde aqui e amarrem no paracorde, né, porque aí você vai conseguir distribuir o peso. Obviamente você não vai amarrar o paracorde num buraquinho só não, você vai amarrar em vários para distribuir bem o peso e aí você fazer a ligação com a sua bandoleira. Não liguem direto aqui porque vai prejudicar, vai arranhar, vai quebrar, alguma coisa de ruim vai acontecer. O Flash Rider que vem é de plástico também, é um lixo. A Egg, assim que eu peguei ela, ela caiu no chão e quebrou esse Flash Rider. Então por isso que eu já troquei e coloquei o supressor, porque ele é muito mal feito, é um lixo mesmo. E o gas block dele é muito bonito, velho, muito bem feito aqui embaixo. Obviamente não é funcional, mas é muito bonito. O FPS dela, galera, quando eu cronei, tava dando 395 a 400 FPS. A oscilação de FPS dela é muito baixa. E 400 FPS já é um FPS muito alto, né? É o limite. Eu não gosto de jogar no limite porque eu não gosto de machucar os outros, principalmente por ser uma suporte. Então provavelmente eu vou abaixar esse FPS para cerca de 340, até mesmo para aumentar o ROF dela, né? Talvez colocar uma mola um pouco menor, né? Digamos assim, para que aumente o ROF dela, né? Que para mim é o mais importante nessa suporte aqui. Eu vou tentar fazer uma coisa diferente do que eu já fiz nas outras AEGs minhas. O que eu posso falar para vocês é que ela esteticamente, para mim, ela é perfeita. Eu acho ela muito bonita mesmo, muito bonita. Eu tô namorando essa arma aqui já tem uns 2 anos, pra vocês terem ideia, desde o lançamento dela. Provavelmente eu vou usar somente bateria 11 nela. A bateria 11, o problema é que aumenta, né, o desgaste da arma, né? O que vai acontecer em um ano com a bateria 7.4, você utilizando a bateria 11 vai acontecer em 8 meses, entendeu? Então você antecipa algum problema. Mas provavelmente eu vá jogar com 11, mesmo assim vou correr todos os riscos, porque o ROF dela ficou absurdo. Galera que assistiu o vídeo que eu joguei com ela aí, eu vou deixar uma ceninha pra vocês no final. O ROF dela é muito alto utilizando bateria 11 e é uma suporte, né? Eu preciso de ROF, além da precisão, obviamente, que eu ficar mandando bolinha pra tudo quanto é lado e não acertar ninguém, também não adianta de nada, beleza, guys? Essa arma custa em média R$4.500 no mercado, é uma arma cara pra nós brasileiros, né? Porque lá fora deve custar $550, que é muito barato, pra gente é muito caro. Mas eu acredito que vale o investimento, vocês vão ver aí nos próximos vídeos. E você vai perguntar, John, qual munição você está usando? Vocês já viram aqui no canto, ó. Eu utilizo somente Spartan, beleza, galera? Eu utilizei .25, agora eu vou utilizar .28 para testar. E aí eu dou um feedback para vocês, beleza, guys? Tamo no D junto, eu acho que é isso. É nóis, cachorro, valeu e fui.